Fala galera, boa noite a todos vocês que já estão conectados. Estava tentando botar uma musiquinha aqui, mas deu certo não, viu? O negócio hoje aqui me atrasou. Como é que vocês estão? Boa noite a todos vocês. Deixa eu ver aqui quem já está conectado junto com a gente. Deixa eu ver aqui através do computador, só um pouquinho. Vamos ver aqui, ó. Wagner TV já está conectado. Grande Nonato, parabéns pelo treinamento de ontem, Nonato. Gleu também já está aí conectado junto com a gente. Miriam Ferreira, olha aí, junto com o Nonato, já está junto com a gente também. Sandra Marques, seja bem-vinda. Deixa eu ver quem mais já está conectado junto com a gente. Ó, Maria Isabel, boa noite. Luzia Perini, minha amiga, seja bem-vinda. Uma ótima noite. Vera Lúcia. Tamo junto, vamos para cima, pessoal. Vamos viver o extraordinário. Maria de Jesus também já está ali conectada. Vamos ver quem mais. Ah, viver de propósito. Cheguei a tempo. Você chegou a tempo, sim. Tempo de chamar mais gente, hein? Beatriz, boa noite. Tudo bem? Como é que vocês estão, pessoal? Deixa eu ver aqui. Ó, pessoal, eu estou olhando aqui para a tela do computador para ir dando boa noite para vocês, porque eu estou pelo celular, tá? Para a câmera, a imagem ficar um pouco melhor, porque eu vou mostrar para vocês, tá bom? Deixa eu ver aqui. Eduardo, diretamente do Rio de Janeiro, já está conectado também. Marlene Lopes, seja bem-vinda. Edileuza Confecções, diretamente de Assis Chateaubriand, no Paraná. Olha aí, ó. Presidente está aí no Paraná, hein? Aproveita aí a estadia do homem. Bora para cima. Mara Dutra também já está conectada diretamente de São Luís de Montes Belos, Goiânia. Olha só. Conrad Fischer. Rapaz, esse nome é bonito, hein? Boa noite. Celina Dias também já está conectada. Nossa presidente aí, Ana Tereza Monte Alto. Seja bem-vinda. José Joaquim, ó, tô dando alguns minutinhos para você correr na tua lista de contatos e falar assim, ó, vem para cá. Vem conhecer esse plano de negócios sensacional, que é o plano de negócios da Profit. Então, não perde a oportunidade. Eu vou estar aqui, estou conectando ali também. Ó, você que está aí pelo Facebook, fica atento, compartilha aí essa live, porque eu vou mostrar algo para você que vai impactar o que você já ouviu falar sobre multinível. O que eu vou mostrar é ainda melhor. E vocês que estão junto comigo aqui no YouTube, ó, lá no Facebook, quem quiser vir aqui para a sala do YouTube é Profit Niche, tá? Entra lá no YouTube da Profit Niche e vem ouvir um pouquinho do plano de negócios mais sensacional do mercado. Então, eu garanto para você que vai valer muito a pena. Vamos ver quem mais já está conectado junto com a gente. Grande Valmir já aí, nunca perde uma apresentação, né, Valmir? Parabéns. José Joaquim, Gelcio da Silva também nunca perde, sempre está conectado junto com a gente. Deixa eu ver quem mais aqui. Malu Oliveira, seja bem-vinda diretamente de Minas Gerais. Thaís de Carvalho, olha aí, ó, boa noite para as Panteras do Rio de Janeiro. Aí, ó, time da Karen Velasco. Edson Arruda, nosso Blue Diamond também já conectado. Vocês aí do Facebook, ó, vai entrando aí, vai compartilhando essa live aí. Para vocês poderem conhecer um pouquinho sobre esse plano de negócio, sobre essa empresa sensacional, da qual eu tenho um orgulho muito grande de fazer parte. Já já vocês vão estar sabendo mais. Deixa eu ver quem mais já está por aqui. Ventrilo, seja bem-vindo. Mari Fati, diretamente de Campinas, São Paulo, sempre fazendo presença aí, Beatriz, lá de Sumaré. Olha aí, ó. Quem mais? Edson hoje está lá em Londrina, Paraná, fazendo um trabalho sensacional. Parabéns, Edson Arruda. Tá lá junto com o presidente, o negócio tá pegando fogo, ó. Você que é do Paraná, entre em contato com essa galera, porque vale muito a pena você ouvir falar sobre esse plano de negócios, viu? Vamos ver quem mais já tá chegando aqui. Deixa eu ativar aqui os comentários. Vamos ver quem mais. Amanda Rebelo, minha Red Diamond maravilhosa. Ah, boa noite, deixa eu ver quem mais aqui. Obrigado pela parte que me toca. Elza André também já está conectada. A equipe do Evandro e da Luciene, que estão fazendo um trabalho em Recife. Que é isso, hein? O negócio está pegando fogo. Grandes novidades estão vindo aí para os próximos dias em Recife também. Pernambuco vai pegar fogo, galera. Vamos ver quem mais já está conectado aqui. Vamos ver. Inês Marques, diretamente de Campinas. Ó, vocês que estão aqui pelo YouTube, pessoal. Não perde a oportunidade.
Entra em contato com a tua rede, chama as pessoas para cá para aprender mais sobre o plano de negócios que vocês estão fazendo, para fazer ainda melhor. E vocês que fazem parte aqui do meu Facebook, tá? Vocês que já estão conectados aí, hoje eu vou estar fazendo uma apresentação do plano de negócios que há 4 anos e meio tem transformado a minha vida, tá? Então, se você está aqui conectado hoje, pode ter certeza que vai valer muito a pena. Deixa eu ver quem mais já está conectado aqui. A expansão para todos os lados. A Profit Viver é um momento sensacional, tá? É simplesmente incrível o que a gente tem vivido, as grandes transformações que estão acontecendo dentro dessa empresa, muitas vidas sendo transformadas em plena pandemia. Isso é o grande diferencial de fazer parte de um negócio real, legal e ético. Isso faz a diferença, tá? Tiago Fernandes, nosso Diamond VIP. Diretamente da Ilha da Magia, Florianópolis. O pessoal tá chique demais. Esses diamantes da Profit não estão perdendo a oportunidade. Quando pensa que não, já estão morando na beira da praia. Quem mais já está aqui com a gente? Aí, ó, Ana Paula Fernandes, minha Diamond VIP, também já conectada aí. Giovana, diretamente de Manaus. Sejam bem-vindos aí, o pessoal de Manaus. Cristina Oliveira tá aí, ó, pronta para fazer um trabalho sensacional também, hein? Graça Ribeiro, quem mais já está conectado junto com a gente? Eu vou dar mais 2 minutinhos para você correr na tua equipe, chamar todo mundo para cá, para vocês ouvirem sobre esse plano de negócio sensacional. E você que está aí, ó, no Facebook acompanhando a gente, tá? Meu nome é Diego Figueiredo, para quem não me conhece, tenho 37 anos, com carinha de 18. Né? Mas o que eu posso falar para vocês? Sou formado em contabilidade e descobri o empreendedorismo há mais ou menos 6, 7 anos, mais ou menos. Né? E de lá para cá, a nossa vida foi realmente transformada. Há 4 anos e meio, eu tive a oportunidade de conhecer essa empresa chamada Profit Niche, ou Profit Nemawashi aí, para muitos. Né? E essa empresa realmente, nesses 4 anos e meio, transformou as nossas vidas, fez aí algo extraordinário. E para você que está no Facebook agora, assistindo a gente, eu tenho algo muito interessante para falar para vocês, tá? A grande dificuldade das pessoas é entender a grandiosidade do marketing multinível. O que que é o marketing de relacionamento, o marketing multinível, o que que ele é capaz de fazer com pessoas? Ele é o único mercado capaz de pegar pessoas simples, sem qualquer tipo de estudo, e fazer com que ela viva uma vida extraordinária. Essa vida eu decidi levar junto comigo. E o meu propósito dentro desse mercado é ajudar o maior número de pessoas a mudar realmente de vida, o que tem acontecido. Nesses 4 anos e meio, a gente já pôde ver diversas transformações acontecendo não só com a nossa vida, mas com a vida de várias pessoas que decidiram e acreditaram na proposta que nós oferecemos. E de lá para cá, muitas e muitas famílias foram impactadas. Para vocês terem noção, só no nosso time já foram mais de 3 mil famílias que passaram e tiveram aí o privilégio de conhecer essa ferramenta, conhecer essa oportunidade e começar a transformar suas vidas. Nesse último ano, tá? De maio do ano passado para outubro desse ano agora, foram 14 carros comprados na nossa equipe. Ou seja, em plena pandemia, pessoas estão transformando as suas vidas. Em plena pandemia, muitas e muitas famílias estão podendo ter aí a dignidade, a honra restabelecida através de uma empresa real, legal e ética, que com baixo investimento você é capaz sim de melhorar e mudar as suas vidas, tá? E a vida das pessoas que você conhece. Deixa eu ver quem mais já está aqui junto com a gente. Olha aí. Ah, Elisete, seja bem-vinda, Elisete, diretamente de Brasília. Olha aí, ó. Nós temos pessoas, para vocês que estão aqui junto com a gente, hoje nós estamos conectados aqui no YouTube, pessoas que fazem e desenvolvem essa empresa há 15, 20, 30 anos e continuam usando essa ferramenta como uma ferramenta de transformação da vida delas e da vida de outras pessoas. Então, nós não somos uma empresa que nasceu ontem, nós somos uma empresa que tem uma história, um legado de transformação. Esse é o grande diferencial e isso é o que você tem
quando você decide dizer sim para essa oportunidade. Deixa eu falar um negócio para vocês. Quando se fala em oportunidade, hoje eu vou fazer uma apresentação um pouco mais dinâmica, porque nós estamos fazendo um trabalho de expansão. A Profit, ela chegou para fazer que 2022 seja o ano de transformação ainda maior dentro da nossa empresa. Porém, nós já começamos a fazer esse trabalho de agora, de 2021. Sabe por quê? Porque ainda dá tempo. Ainda é possível que esse ano você consiga mudar a tua vida. Ainda é possível que esse ano você consiga sim transformar a tua vida. Todo mundo está me ouvindo direitinho? Ah, tá saindo som legal? Como é que vocês podem me dizer aí se tá ok? Eu acho que no Facebook eu estou sem áudio. Se alguém que está conectado no Facebook puder me dar um feedback se eu estou ou não sem áudio, eu agradeço, tá bom? Deixa eu ver quem mais já está chegando por aqui. Olha só, Elisete, 27 anos de empresa. É sensacional quando a gente pode ouvir, testemunhar tantas transformações. Tenho orgulho de estar nessa empresa. Minha gratidão ao Odaí. É isso aí, Laura. Parabéns. Viu? E parabéns a esse grande diamante que nós temos dentro da nossa empresa. Odaí Massarenti, que tem feito um trabalho sensacional no Paraná, junto com toda a sua liderança, junto com a dona Gobete, né, que tem feito uma expansão incrível. Tá bom, pessoal? Deixa eu ver aqui. Amanda, você que está conectada aí comigo também no YouTube, corre lá no Facebook para mim e vê se está tudo ok, se está saindo o som lá, senão eu vou ter que encerrar aqui por conta da microfonia de um com o outro. Karen Velasco, show de bola, muito obrigado, pessoal. Vocês que estão conectados no YouTube, ó, já deu tempo, então nós vamos estar começando a falar de oportunidade, a falar de transformação de vida, a falar desse mercado que realmente é capaz de fazer com que pessoas simples, com que pessoas comuns possam sim mudar o destino das suas vidas. E isso faz uma diferença muito grande. Sabe por quê? O nosso mercado, ele movimenta, tá, uma parcela gigantesca em todo o mundo. Em grandes metrópoles, como os próprios Estados Unidos, o marketing de relacionamento é responsável aí por mais de 25, 27% do PIB americano, vem através, tá, do trabalho com essas empresas de marketing de relacionamento. E o Brasil, ele está só começando. Muitas pessoas falam, ah, a onda do multinível dentro do Brasil já passou. Não passou. Porque eu falo para você, nós estamos apenas começando. O Brasil não sentiu nem metade da força que é desenvolver o marketing de relacionamento. E muitas pessoas não tiveram ainda acesso. A Amanda falou que o áudio lá no Facebook também está ok. Então, vocês estão no Facebook aí, tá? Se puder compartilhar essa live, garanto para você, vai valer muito a pena. Alunos no curso de vendedor do Senac aqui presentes, assistindo pelo meu celular. Show de bola! Olha só, pessoal, diretamente do Acre, tá? Pessoal lá do curso de vendedores do Senac, sejam bem-vindos, ó. O nosso negócio trabalha justamente com isso, a venda direta, que é o mercado capaz de fazer com que hoje seja aí o Brasil se tornou o primeiro lugar em vendas diretas na América Latina. Ou seja, nós somos responsáveis por uma grande parcela no que diz respeito ao PIB brasileiro. E o brasileiro também é uma das pessoas que mais utilizam aí cosméticos, dermocosméticos. E nós estamos inseridos nesse grande mercado. Um mercado que muda e transforma vidas, um mercado que faz com que pessoas comuns, como eu já falei, possam realmente viver uma vida extraordinária, tá? Quem nunca ouviu falar de marketing multinível, quem nunca ouviu falar de marketing de relacionamento, a primeira coisa que você tem que entender é que quando uma empresa é séria, é real, a primeira coisa que você vai encontrar é isso aqui, ó. Produtos de qualidade. E isso faz uma diferença. E quem é a nossa empresa? Nós somos uma expertise, tá, de duas grandes indústrias. Uma com 35 anos de vendas diretas. É isso mesmo. Uma empresa com 35 anos de vendas diretas e uma farmácia magistral, uma farmácia que faz a manipulação de ativos para aumentar e melhorar a qualidade e os resultados dos produtos. Então, imagina só, você pegar toda uma estrutura montada
para que você possa desenvolver um trabalho, levar uma oportunidade para que outras pessoas conheçam esse mercado e possam aí ter uma renda extra ou, quem sabe, fazer como eu, que há 4 anos e meio atrás decidi largar minha profissão. Eu sou formado em contabilidade, então eu decidi largar minha profissão para me dedicar 100% ao marketing de relacionamento. E o que eu posso dizer para vocês é que para mim deu muito certo, porque o marketing ele faz isso com as pessoas. Então você tem nas mãos uma empresa, eu vou vir para cá para facilitar aí a visibilidade de vocês, tá? E isso vai fazer com que também, deixa eu melhorar aqui. Ok. Então, o que que acontece? O que é o nosso mercado? Primeiro, a nossa empresa, Profit Niche, tá? Profit Niche, Profit Nemauashi, como muitos conhecem, né? Devido aí toda a nossa história, é uma empresa que está há 35 anos no mercado. Isso mesmo, uma empresa de 35 anos que tem muitos, tá? Que são mais de 200 produtos e todos eles são regulamentados pela Anvisa. Esse é o órgão que regulamenta os nossos produtos. Esse é o órgão que dá o aval para a qualidade dos nossos produtos. E eu vou falar para você, lá atrás, quando eu comecei, uma das coisas que eu enxerguei foi justamente isso. Quando a gente começou a ver os resultados dos produtos, quando a gente começou a ver o que esses produtos eram capazes, nós morávamos numa cidade de 130 mil habitantes. E o que que nós fizemos? Eu e a minha esposa, a Amanda, a gente olhou um para o outro e falou assim: cara, se esses produtos fizerem realmente o que essas imagens estão mostrando, nós vamos mudar a nossa vida. E foi justamente isso que aconteceu. Nós fizemos um pedido, tá? Compramos lá os produtos para testar, justamente por conta disso, porque ninguém conhecia a marca na nossa região. E deixa eu falar um negócio que é muito interessante para você. Tem muitas pessoas que às vezes a gente vai conversar para vir desenvolver o um negócio junto com a gente, e muitos deles falam assim: ah, mas não tem ninguém, ah, mas eu estou sozinho, ah, mas eu não consigo começar sozinho. Desperta nesse exato momento, desperta uma coisa. Se você é a primeira pessoa da tua região, você tem a possibilidade de ser a pessoa que vai fazer com que toda a região que você mora conheça todos os nossos produtos. Foi isso que aconteceu com a gente. Sabe o que que acontece desde então, desses 4 anos e meio para cá, depois que nós dissemos o sim para essa transformação? Todas as pessoas que entram, seja em Rondônia, seja no Acre, estão abaixo da gente. Ou seja, entram junto dentro do nosso time de revendedores. Isso faz uma diferença muito grande. Então, você que está aí agora, você que é convidado, tá? Tanto aqui pelo YouTube quanto pelo Facebook, você que está vendo essa apresentação pela primeira vez, não tenha medo de ser pioneiro. Não tenha medo de ser o primeiro da tua região. Não tenha medo de ser o desbravador. Por quê? Garanto para você que a diferença que vai fazer na tua vida vai ser sensacional. Aqui eu estou morando em Cabo Frio hoje e nós estamos iniciando um trabalho. Foi justamente isso que nós falamos para as pessoas que a gente tem apresentado. Vocês têm a chance de dar o pontapé inicial para a construção de uma grande história. Então, se vocês estão aí ouvindo a gente, se você é um convidado, na tua região não tem ninguém, acredita, porque nós acreditamos e deu certo. Quem chega primeiro bebe a água mais limpa. Essa é a maior verdade, Ana. Agora vamos lá, falando da qualidade dos nossos produtos, como eu falei, nós testamos, aprovamos, fizemos várias e várias pessoas usarem os nossos produtos antes da gente começar a vender. E sabe o que que a gente faz hoje? A gente faz assim, ó: usa. Se não der resultado, eu devolvo o teu dinheiro. Sabe o que é isso? É confiar no produto que você tem nas mãos. São 4 anos e meio e eu nunca precisei devolver o dinheiro de ninguém, porque aqui se oferece realmente produtos de altíssima qualidade. E lógico, temos aí junto com a gente um corporativo pensando sempre em você. Uma das coisas que os nossos presidentes, tanto o Ederson quanto a Ana, sempre colocam muito claro é que a nossa missão é fazer com que pessoas transformem as suas vidas. É fazer com que pessoas comuns possam realmente viver a vida que elas nunca imaginaram. E isso tem se tornado real. E o que que move o nosso negócio?
Qual que é o grande diferencial da nossa empresa? É porque a Profit. Deixa eu pegar outra canetinha, só um pouquinho. É porque a Profit, ela trabalha baseada em três pilares, tá? E quando se fala em pilar, o primeiro dele é justamente o consumo inteligente. Você que está aí ouvindo a gente, você que é um convidado, está assistindo esse plano pela primeira vez. Eu tenho certeza que você usa sabonete, você usa shampoo, você usa condicionador, você usa gel dental, você usa hidratante, você vai na farmácia e compra uma vitamina, você vai na farmácia e compra um remédio para suas articulações e o que é mais interessante, você não ganha nada com isso. Nem mesmo um muito obrigado da farmácia ou do supermercado que você consome esses produtos todos os meses. Muitas pessoas consomem aí 500, R$ 1.000 todos os meses e não recebem nada, nem mesmo desconto. E a Profit, nesse modelo de consumo inteligente, ela te oferece descontos a partir de 30% para consumir todos os nossos produtos. É isso mesmo, um leque incrível de produtos de tratamento, beleza e cuidados da pele, tá? Tudo isso com 30% de desconto. Ah, Diego, mas eu não gosto de vender. Eu não estou te chamando para vender, eu estou te chamando para consumir produtos com 30% de desconto inicial. Inicial, é isso mesmo. Então, primeiro pilar do nosso negócio, consumo inteligente. Segundo pilar que move o nosso negócio é a venda direta. E agora eu vou falar para vocês aí, ó, do curso de Senac, o curso de vendas do Senac, tá? A nossa empresa, através do modelo de vendas diretas, ela te proporciona lucros, tá? Que vão de 43% até 150% de lucro. É isso mesmo, você não está ouvindo errado. De 43 até 150% de lucro. Então, um vendedor que trabalha numa loja aí, acostumado a ganhar 2, 3, 4, 5%, vem conhecer para e se dá a oportunidade de conhecer um plano de negócios que é capaz de realmente transformar vidas. Imagina só, você vender um produto e você ter aí 100%, 120%, 150% de lucro na tua revenda. É isso que a Profit oferece para você através da venda direta, tá bom? Depois disso, nós temos o terceiro pilar, que é justamente o que faz com que esse mercado seja ainda mais impressionante. Essa semana a gente sentou com um grande vendedor, 20 anos, está vindo trabalhar junto com a gente. E ele falou uma coisa que chamou muita atenção minha e da Amanda. E para você que é consultor, que já faz parte desse negócio, você que está aí assistindo essa live agora, começa a pensar a seguinte coisa. Se esses produtos são tão maravilhosos, se esses produtos fazem realmente o que eles prometem, que são os resultados que nós vemos em todos os nossos grupos de WhatsApp, todos os dias, resultados e mais resultados, o que você está esperando para aumentar o teu ticket médio de vendas? O que você está esperando para levar esses produtos para o maior número de pessoas possíveis? Se você passa um mês inteiro para vender 500, R$ 1.000, é porque você não está falando sobre esse negócio. É porque você realmente não está mostrando a grandeza que é a qualidade desses produtos. Porque com essa qualidade, você poderia estar ganhando muito mais do que apenas 500 a R$ 1.000, fazendo desse mercado apenas uma renda extra, quando ele é capaz de fazer com que você possa transformar a sua vida. E quando eu falo em transformação de vida, eu falo no terceiro pilar que move o nosso negócio. O que é esse pilar? É a renda residual. O que significa renda residual, pessoal? É você poder ganhar comissões pela produção de outras pessoas. Ou seja, imagina só, quem é mais rico? O dono de uma farmácia, ali a farmácia do bairro, que vende ali seus 100, R$ 150.000 por mês, ou o dono de uma rede de farmácias,
que, pegando um pouquinho de cada uma dessas farmácias, consegue construir um patrimônio ainda maior. É disso que eu estou te falando. É você poder dividir o teu trabalho com outras pessoas. Sabe por quê? Porque a venda, ela vai funcionar da seguinte maneira. Se você sair para a rua todos os dias, você automaticamente vai vender todos os dias. Por quê? Quando o produto é bom, as pessoas compram. Se você não está vendendo, é porque você não está oferecendo. Essa é a maior verdade, tá bom? Agora imagina só, se der um dia, você tá ruim, você está doente, você está indisposto, você não está conseguindo sair de casa para fazer aquela venda, consequentemente, você não vai ter dinheiro. E é aí onde entra o terceiro pilar. O terceiro pilar que move, que sustenta esse negócio, que é a renda residual. É a mesma coisa de várias farmácias vendendo ao mesmo tempo. Uma franquia, uma rede de farmácias revendendo ao mesmo tempo. E quem são essas redes de farmácias? Somos nós, consultores, que pegamos o produto diretamente da fábrica e levamos para as mãos dos nossos clientes finais. Agora, sabe o que é mais interessante? É que o meu esforço, ele é reduzido, porque eu estou junto com várias outras pessoas trabalhando na mesma proporção. Então, exatamente isso que a Ana falou, renda residual é aposentadoria. Se você não está construindo um time hoje, você não está pensando no seu eu de amanhã, porque a idade vai chegar. Hoje você consegue vender 3, 4, 5, 10 mil reais, mas vai chegar um momento em que você não vai mais ter a mesma força, que você não vai ter a mesma vontade para sair para vender. E é justamente aí que vai fazer toda a diferença. Por quê? Porque você tem uma rede de pessoas te comissionando pela venda delas. Então, todas as vezes que alguém faz uma compra e faz parte da tua rede de revendedores, a empresa te paga uma comissão que varia de 5% até 30%. É isso mesmo que você ouviu. Imagina só você poder ser comissionado todas as vezes que uma pessoa comprar um produto dentro do escritório virtual dela. A empresa é responsável por fazer a entrega. A parte logística, toda essa parte de entrega até o cliente final, é por conta da empresa. O teu trabalho foi ir até a pessoa e falar da oportunidade a primeira vez. É esse o grande diferencial e foi isso que eu enxerguei de grandiosidade nesse negócio. Porque é exatamente isso, Luzia. 1% de 100 é muito melhor que 100% de 1. Com certeza. Eu prefiro ter 1.000 pessoas consumindo R$ 1.000 do que ter uma pessoa consumindo R$ 1 milhão. Isso é fato, porque essa pessoa ela só consegue fazer isso uma vez, sei lá, a cada 4, 5 meses, enquanto eu tenho milhares de pessoas consumindo todos os dias, vendendo todos os dias, usando os nossos produtos todos os dias. É esse o grande segredo desse negócio. É esse o que faz com que muitas pessoas que viram a grandiosidade desse negócio e começaram realmente a ter resultado. E a Profit, eu falei dos três pilares que movimentam a nossa empresa. Só que a Profit, ela trabalha com 10 formas de você poder ganhar dinheiro. Olha só que interessante. Eu apresentei aqui, ó, os três pilares principais. Só que eu vou te mostrar agora os próximos pontos, os próximos bônus que a empresa distribui para os seus consultores a partir do momento em que você começa a falar dele. Então imagina só, eu cheguei lá para o Nonato, falei para o Nonato de um produto, falei para ele da nossa perfumaria, eu vou falar para vocês, ó. Quando se fala em perfumaria, a Profit ela trouxe produtos de altíssima qualidade. Eu fiz parte de uma outra empresa internacional, que eu não vou falar o nome, e garanto para vocês, eu vi resultados dentro da Profit que eu não vi na outra empresa que eu desenvolvi há 5 anos atrás, para vocês terem noção. E o que é mais legal? Nós trabalhamos com cinco linhas de produtos: dermocosméticos, produtos que fazem realmente um tratamento dos pés à cabeça. Gente, nós temos produtos que são incríveis, tá? Uma linha completa de nutracêuticos e de suplementação, onde eu sou prova viva da utilização desses produtos.
tá? Eu vou falar para vocês que estão conectados junto com a gente, principalmente vocês do Facebook. Eu sofria muito com rinite e sinusite, tá? Eu tenho rinite alérgica. Então, eu sempre acordava com o olho inchado, né? Espirrando muito, nariz bem inchado. E depois que eu comecei a tomar dois produtos da Profit, que é o Green Health, um produto à base de clorela, tá? E o Super Health, que é um produto à base de vitamina C, D e própolis. Ou seja, ele joga a tua imunidade lá para cima, tá? Nunca mais eu tive as minhas crises de rinite e de sinusite. E eu tô falando a verdade, tá? Também sofria muito com bursite. Esse movimento, para mim, era um movimento que doía muito no meu braço. Depois que eu comecei a tomar o nosso Cool Power, tá? O nosso colágeno, o nosso peptídeo de colágeno, assim, um drink, tá? Solúvel, você dilui ele na água e toma um sabor maravilhoso. Eu nunca mais senti as dores que eu sentia por conta da minha bursite. Ou seja, são produtos que realmente fazem a diferença, tá? Aí temos aí a nossa linha de cuidados para o dia a dia, né? Spray bucal, gel dental, sabonete íntimo. Isso é uma infinidade de produtos. Acabamos de lançar. Deixa eu mostrar para cá para o pessoal do Facebook, tá? Acabamos de lançar a nossa nova linha de perfumaria. O que vocês que estão conectados junto com a gente sabia de perfume da Profit, esquece. A partir de agora vocês vão conhecer a nossa nova linha, tá? A linha masculina é o Place of the Worlds, inspirado nas maiores países, né? E esse aqui é o Nori, inspirado aí no Savage da Dior, um perfume maravilhoso. E a linha femininas é a linha Feelings, que são é os sentimentos. E esse aqui é inspirado no Good Girl, tá? Então, ó, se você não conhece ainda a nova linha de perfumaria da Profit, me chama. Chama algum consultor da Profit e fala assim: eu quero sentir. Porque, ó, nossa nova perfumaria fina é simplesmente incrível, tá? Uma perfumaria fina é vindo aí de uma casa perfumista internacional que é a Mani, a melhor do mundo. Tá? Com uma fixação aí de 25% de essência pura, não é misturada, tá? Então fica a dica para você que está conectado aí junto com o nosso Facebook, linha capilar. Então, assim, a Profit ela atende você dos pés à cabeça. E quando a gente fala das outras formas de bonificação, eu vou falar para uma que é assim: primeiro passo desse negócio, você começou a usar os nossos produtos, você se encantou por consumir produtos com desconto. Você começou a revender eles. Por quê? Porque as pessoas começam a querer saber que produto é esse que você está usando. Ah, eu quero utilizar esse produto. Ah, traz para mim. E você começa a vender. Depois que você começa a vender, as pessoas começam a se perguntar, cara, se a Montalvão está vendendo é porque esse produto é bom. Quero vender também. E é aí que a magia desse negócio começa a dar certo. Sabe por quê? Porque aí, a partir do momento em que você começa a indicar outras pessoas para consumir ou revender os nossos produtos, a empresa paga para você um bônus, tá? Que é chamado de bônus de indicação. O bônus de indicação da Profit, ele paga até a sexta geração. É isso mesmo, até a sexta geração. Eu vou dar um exemplo para você muito fácil, tá? Digamos que eu, Diego, entrei aqui na Profit e eu me cadastrei com um dos combos. Eu vou trabalhar aqui, pessoal, com combo profissional, tá? Com o nosso combo mais profissional, o combo mais indicado para quem quer ter realmente resultado. Quanto que custa esse combo, Diego? Já vou falar desde agora, tá? Você vai ter a possibilidade de escolher. Eu não estou falando de produtos definidos, kits montados pela empresa, não, tá? Você tem a possibilidade de escolher R$ 2.300 em produtos e pagar apenas R$ 1.500. É isso mesmo que você ouviu. Apenas R$ 1.500. E sabe o que é melhor? Parcelado em até 12 vezes no cartão de crédito. Você tem noção do que é isso? Parcelar em até 12 vezes? Você que é empreendedor, nesse exato momento, está pensando a seguinte coisa: quanto que hoje um empreendedor, uma pessoa que sonha, eu estou aqui, ó, com o Thiago Exponencial conectado no Facebook, meu irmão, estamos juntos, tá? E você vai me ajudar agora. Por quê? Você é um grande empreendedor, um grande empresário e sabe o quanto uma pessoa sofre para abrir uma empresa aqui no Brasil, tá? Sou formado em contabilidade e eu sei que só de taxas
é mais de R$ 1.500 que uma pessoa paga só para abrir a empresa dela, só para montar a papelada. Eu estou falando aqui que você vai receber um negócio pronto, que desde o primeiro dia você já é capaz de ganhar dinheiro. Sou formado em contabilidade, passei 4 anos na faculdade e saí de lá sem um emprego. Porque enquanto eu não tivesse a minha carteirinha do CRC, eu não estava preparado para ir para o mercado de trabalho ou passar num concurso público, que não era o que eu queria, tá bom? Ou seja, 4 anos onde eu não tive diretamente o retorno do meu investimento. Aqui, desde o primeiro dia, você já está ganhando dinheiro. É isso mesmo. Por quê? Porque você vai receber todo o teu investimento em produtos. Imagina só, você sair, ó, com produtos desse aqui na rua e mostrar para a pessoa a qualidade. Não tem desculpa. Marcos Gonzaga está aqui conectado junto com a gente. É espirrar o perfume na pessoa e ela comprar na hora. Por quê? Quando o produto é de qualidade, as pessoas compram. Esse é o grande diferencial. Só que aqui na Profit você tem essa vantagem, ou seja, o investimento mínimo que hoje em qualquer lugar do Brasil você não consegue abrir realmente uma empresa e já começar a trabalhar. E a Profit ela te dá essa oportunidade. Porém, quando você indica pessoas para entrar também com esse mesmo investimento, você ganha por isso, que é o que nós chamamos de bônus de indicação. Então, imagina só, você ganhar R$ 250 por cada pessoa que você indicar com o combo profissional da Profit. Em 6 combos, você já recuperou o seu investimento. Você indicou 6 pessoas, você já recuperou o seu investimento, fora os produtos que já estão nas suas mãos, para que você possa revender e obter não só o retorno do seu capital, quanto ainda mais um lucro. Tá bom? Só que a empresa também paga uma bonificação até a sexta geração. Então, quando essa pessoa também indica outra no mesmo combo, você também ganha R$ 100. A gente chama isso de bônus de indicação indireta. E isso vai até a sexta geração. R$ 50 na terceira, R$ 50 na quarta, R$ 25 na quinta e R$ 25 na tua sexta geração. Então imagina só, você está construindo o teu negócio, você está construindo a tua história dentro de uma empresa que te oferece toda a infraestrutura, toda a logística, todos os produtos, todo um sistema de gerenciamento e ainda te paga por você indicar outras pessoas para consumir ou revender os nossos produtos. Então isso é simplesmente sensacional, pessoal. E nós temos outros combos também. Tá? Nós temos um combo de R$ 500, onde você tem aí R$ 720 de produtos, e nós temos um combo também que muitos chamam de combo pipoca. Tá? Quando você quer começar esse negócio aí, você está um pouquinho descapitalizado, a Profit não deixa você ficar de fora. É apenas R$ 150 o nosso kit start, você recebe R$ 200 em produtos. E sabe o que é melhor? A Profit é tão boa, gente, que mesmo esse kit pequeno, você consegue parcelar em 12 vezes. É ou não é a melhor empresa do mercado, tá bom? Agora deixa eu falar uma coisa para vocês. Fizemos as indicações, as pessoas começaram a consumir os nossos produtos. As pessoas começaram a utilizar e a gostar cada vez mais. Sabe o que que vai acontecer? A recorrência, o bônus residual começa a existir a partir daí. Quando você começa a construir a tua rede de consumidores, a tua rede de consumidores inteligentes e de revendedores, você começa a ganhar também um bônus que nós chamamos de bônus de ativação. O que significa esse bônus, pessoal? O bônus de ativação nada mais é a confirmação que você continua funcionando, que a tua empresa está aberta. Imagina só, você que está conectado junto com a gente, que é um empresário, que tem a sua loja, que tem o seu restaurante, se você não abrir as portas do teu empreendimento todos os dias, não vão entrar clientes todos os dias. Ou seja, você não vai faturar. Assim funciona o nosso bônus de ativação. Se você não está ativo todos os meses, a empresa entende que você não está apto a receber o teu residual pelas ativações da tua equipe.
E a Profit, ela tem a ativação que mais paga no nosso mercado, tá bom? Imagina só, a nossa ativação, para vocês que estão conectados aqui junto com a gente no Facebook também, tá? Nós pagamos da primeira até a terceira geração R$ 15 por cada pessoa que se ativar na sua rede de consumidores. Da quarta até a sexta geração, nós pagamos R$ 8 por cada pessoa que entra no seu, no, na sua equipe de revendedores e de consumidores. E da sétima até a nona geração, a empresa paga R$ 3 por cada pessoa. Agora, sabe o que é interessante? Você que está aí junto com a gente, o que é o consumo inteligente dentro da Profit? É você consumir, no mínimo, todos os meses, R$ 300, valor de catálogo, dentro do nosso sistema. Sabe quanto você paga por isso? Apenas R$ 180 para estar ativo todos os meses na Profit. É isso mesmo, você não está ouvindo errado. Tá? Você vai pagar R$ 180 e vai receber em produtos da sua escolha R$ 300 valor de catálogo. E todas as pessoas que se ativam abaixo de você, você começa a ganhar esse bônus. Só que eu vou mostrar uma coisa para vocês que é muito interessante. Muitas pessoas acabam não prestando atenção e não duplicando a ativação. Só que deixa eu te contar uma coisa. A ativação dentro do nosso mercado nada mais é do que a aposentadoria da tua vida. Imagina só, no sistema tradicional, você trabalha 40 anos, durante 40 horas semanais, para ganhar aí ao final, lá no INSS, 40% de tudo que você contribui, né? Ou seja, nada mais é do que uma escravidão. Você se mata de trabalhar de segunda a sábado, durante a tua vida inteira, depois que aumentou ainda aí a questão da aposentadoria, ficou ainda pior. Aqui na Profit, com trabalho, com dedicação, com desenvolvimento e principalmente falando do negócio para outras pessoas, você consegue ganhar muito mais em muito menos tempo, tá? Imagina só, você indicou cinco pessoas para consumir os nossos produtos com desconto. Apenas cinco pessoas, tá? E todas as vezes que essas cinco pessoas se ativam, você ganha R$ 15 por cada uma delas. Ou seja, só pela tua primeira geração, você já está ganhando aqui, ó, R$ 75 todos os meses, porque essas pessoas entraram e consumiram os nossos produtos com desconto. Olha só que sensacional. Qual foi o seu trabalho? Levar o produto a primeira vez e mostrar para elas a grandiosidade que é consumir produtos de excelência, de altíssima qualidade, com desconto. Indicou essas cinco pessoas, você vai ensinar essas cinco pessoas a fazer a mesma coisa. Ou seja, a também indicar cinco pessoas. Só que quando isso acontece, essa tua segunda geração, tá? É como se fosse assim, ó. A primeira geração são os meus filhos, tá? Os filhos que eu coloquei no mundo. A segunda geração vão ser os meus netos, as pessoas que esses filhos colocaram dentro do negócio para consumir ou revender os nossos produtos. Agora imagina só, 5 vezes 5 são 25 pessoas que estão consumindo todos os meses R$ 300 em produtos e pagando apenas R$ 180. Agora, vocês que estão conectados aí com a gente, faz um cálculo para mim. 25 vezes R$ 15 é igual a, quem puder me ajudar, se não me engano, eu acho que é 375. Se vocês tiverem aí, quem está online aí na live aí, já me fala o valor certinho, mas eu acho que é R$ 375, né? Deixa eu colocar aqui, confirma para mim, pessoal, você que está conectado, 375 na segunda geração? Vamos lá, deixa eu ver aqui se alguém responde para mim. 375, obrigado, Ana. Então, olha só, na tua segunda geração, você já está ganhando
375 mais 75. Ou seja, em apenas duas gerações, você já está tirando o valor da tua ativação, porque a ativação é apenas R$ 180, e ainda está sobrando dinheiro para você comprar mais produtos, para você pagar uma conta, para você começar a fazer esse negócio de forma profissional. Eu só estou falando da segunda geração. Na segunda geração, você já está ganhando aqui, ó, 375 mais 75. E sabe o que que essas pessoas fizeram? Elas entraram no sistema, consumiram R$ 180 e por você ser o patrocinador, a pessoa que indicou elas para consumir os nossos produtos, a empresa te pagando por isso. Hoje, se você for no supermercado e consumir esses produtos, o supermercado não vai te dar nem muito obrigado, quanto mais essa vantagem de ter desconto e ainda ganhar dinheiro por isso. Então, esse é o segredo do marketing de relacionamento, marketing multinível, onde você ganha baseado na produção de vários níveis de pessoas que estão entrando para a sua equipe de revendedores. Um total de R$ 450, eu só falei da segunda geração. Agora, imagina só, se você vem para a tua terceira geração, ensina também essas pessoas a cada uma indicarem também cinco pessoas. Nós estamos falando aí do montante. Quem puder me ajudar aí, já faz o cálculo quantas pessoas dá na terceira geração. Pessoal, não estou com papel, não estou com nenhum slide aqui. Tá? Então, vão me ajudando aí. Terceira geração na matriz de cinco. Imagina só que todas essas pessoas estão consumindo produtos e a empresa está te bonificando também por cada uma dessas pessoas que estão consumindo os produtos. É isso mesmo. Terceira geração, a empresa continua te pagando R$ 15. Então, tô falando o seguinte, ó, são 125 pessoas vezes 15. R$ 1.875. Você está ganhando mais que um salário mínimo por mês e você ensinou cinco pessoas a se multiplicar. Olha só que incrível. É esse o poder do marketing multinível. É esse o poder do marketing de relacionamento. Então, esse bônus é o bônus incrível que a Profit tem, tá bom? Bônus de ativação. Feito isso, nós temos o nosso próximo bônus, que é o bônus Unilevel, o bônus de construção, o bônus que faz você bater graduações. Na Profit, nós não trabalhamos com binário, não trabalhamos com pontos, é isso mesmo. Produto vale dinheiro. Aqui na Profit, produto vale dinheiro. Então, quando você entra na Profit, você é um consultor com 30% de desconto. Movimentou R$ 1.000 valor de catálogo, você alcança a primeira graduação, que é um líder. O líder, ele passa a ter 35% de desconto. E sabe o que é melhor? Ele ganha 5% de toda a movimentação dos consultores que você indicar. Então imagina só, você indicou cinco pessoas para ganhar, para usar os nossos produtos com desconto, elas estão se ativando e fazendo recompras. Quando elas fazem essas recompras, você está ganhando aqui, ó, a partir de 5%. Agora eu vou dar um exemplo para você que trabalha no mercado, que conhece a outras empresas que trabalham com pontuação. Tá? Na Profit, nós temos um grande diferencial que é trabalhar com o valor final do produto. Então, imagina só, o nosso perfume custa apenas R$ 129. Tá? Se você é um líder e indicou um consultor para usar o nosso perfume, ele foi lá, adquiriu esse perfume com desconto e a empresa vai te pagar 5% dos R$ 129. É isso mesmo, você não ouviu errado. A empresa vai te pagar 5% dos R$ 129. Gente, vocês têm noção do que é isso? Vocês têm noção que a empresa está te pagando R$ 6,90, se não me engano, por apenas o consumo de um perfume?
um perfume apenas. Agora, você imaginou um diamante dentro da Profit? O diamante, ele consome, ele tem um lucro, tá? Uma comissão sobre a rede de 30%. 30% de R$ 129. Vale ou não vale a pena ser um diamante na Profit? Movimentou 3 mil, você é um líder sênior. Movimentou 6 mil, um gestor. 12 mil, você é um executivo, até chegar no tão sonhado diamante. Aqui na Profit, com apenas R$ 150 mil, valor de catálogo, tá? Valor final de produto, apenas R$ 129, tá? Quando você alcança, movimenta 150 mil junto com a sua rede, você é um diamante dentro da Profit. O diamante hoje nosso está ganhando aí, em média entre 8 e 10 mil reais. Ó, a Ana até colocou aqui um número, que é bem interessante, viu? Ó, um diamante na Profit em cima de apenas um perfume. Vocês do Facebook, apenas um perfume consumido. Um diamante está ganhando R$ 38,70. É isso mesmo. Então, se a rede consumir 10 perfumes aí, já dá R$ 380. É ou não é a empresa mais justa do mercado? Aí, além disso, nós vamos ter bônus de profit sharing, que é a nossa divisão de lucros, que a cada 3 meses a empresa faz a divisão entre os executivos sêniores acima. Deixa eu falar um negócio para você que já é um consultor profit. Nós estamos no momento de expansão e você tem a possibilidade de ser o próximo executivo sênior para começar a fazer parte da divisão de lucros da empresa. Além disso, nós temos o bônus liderança, que é o bônus onde a empresa reconhece a sua liderança e paga uma bonificação que vai até 8% até a sétima geração por formação de novos diamantes. Temos também um bônus que o mercado multinível precisa conhecer. Se você está aqui no meu Facebook agora, se você é do marketing multinível e nunca ouviu falar desse bônus na tua empresa, vem conhecer o nosso bônus aqui na Profit. É o bônus Diamond, tá? VIP Diamond. O que que é isso? Sobre cada ativação de toda a sua formação de novos diamantes abaixo de você, a empresa te paga um comissionamento de mais, até 7, 8% até a sétima geração. É isso mesmo. Então, imagina só. Eu sou um diamante, formei um diamante abaixo. Caiu aqui, foi tão forte que caiu a caneta. Eu sou um diamante, formei um diamante abaixo. Quando essa pessoa, a rede desse diamante se ativa, além dos R$ 15 das 3 primeiras gerações, por exemplo, eu estou ganhando mais R$ 9. Então é 15 mais 9, 8 mais 9, 3 mais 9. E da décima geração para baixo, continua R$ 9 por cada ativação. É a ativação mais forte do marketing multinível. Então, você que está aqui no Facebook, você que está aqui no YouTube, que não faz parte da Profit ainda, tá? Começa a pensar. É simplesmente sensacional o que esse bônus é capaz de fazer. Esses dias eu fiz um vídeo, inclusive, mostrando a hora que uma liderança da rede do Marcelo, que é um diamante nosso, fez uma ativação. A pessoa era da oitava geração nossa. Ou seja, eu ganhei R$ 3 pela ativação, só que eu ganhei mais R$ 9 por ser da linha de um diamante. Olha só que doideira. É incrível, né? Então, ó, se você não conhece aí o nosso plano a fundo, se você é líder do multinível, do mercado, está perdido sem saber para onde ir, vem conhecer ainda mais as lideranças da Profit, as pessoas que estão aqui dispostas a construir junto com você, tá bom? E lógico, como toda empresa, como todo grande negócio, aqui a gente reconhece também você pelo teu trabalho, pela tua construção. Então, ó, os diamantes desse ano, inclusive, né, vão estar aí no final desse ano indo para um resort em Costa do Sauípe com all inclusive. Isso é sensacional, tá? Vou comer e beber lá à la volonté, porque a gente aí, todos os diamantes que bateram, né, a graduação de diamante ou requalificaram no ano de 2020, 2021, vão estar aí indo no final do ano para o nosso resort em Costa do Sauípe, que, na verdade, foi substituído. Nós temos é um cruzeiro, tá bom? Só que, devido à pandemia, a empresa não quis arriscar a gente ficar de fora, né? Tantos cruzeiros acontecendo, tantas pessoas não podendo participar por contas aí das questões sanitárias, a Prot falou assim: não, nós não vamos arriscar. Deixa eu levar essa galera para se divertir em terra firme, mas se divertir em alto padrão.
Então, Costa do Sauípe, 16, 17, 18. Meu Deus, estamos chegando e vai ser sensacional. Quando você bate aí o Diamond VIP, é isso mesmo, 260 mil de movimento, a empresa te reconhece com isso aqui, ó. Uma linda caneta Montblanc, tá? A minha já tá aqui, simplesmente incrível, tá? Avaliada aí mais ou menos 3.500, 4 mil reais essa caneta. Sim, eu fui pesquisar o valor para saber, né? Lógico. Falar, ó, eu tenho uma caneta de quase 4 mil reais aqui em casa, né? Quando você bate Blue Diamond, você tem uma viagem aí pela América do Sul, Red Diamond, uma viagem para Disney. Logo, logo a gente vai estar aí conquistando essa grande viagem Supreme. Agora, você que está conectado, você que está no YouTube, fala assim: eu serei o primeiro Supreme da Profit. A briga vai ser grande a partir de agora, porque eu estou no páreo. Viu? Então quero saber de você. Você vai correr para ser aí o primeiro Supreme da Profit? Se eu fosse você, começava a correr, porque nós estamos a todo gás buscando aí essa grande qualificação. Sabe por quê? Bater o Supreme, você tem a possibilidade de escolher aí um carro, né, um veículo, ou uma Mercedes, ou uma Hilux. Sim, a empresa vai deixar você escolher qual carro você vai estar dirigindo quando bater aí essa movimentação. E aí nós temos os Black Pins, Black Diamonds, Black Supreme, Supreme Embaixador. Você acredita que aqui na Profit um Supreme Embaixador vai poder optar entre três máquinas? É isso mesmo. Uma Ferrari, uma Porsche ou uma Maserati, se não me engano, nem lembro mais qual que é o carro. Eu já escolhi, tá? Amanda disse que eu não vou poder escolher, mas já está escolhido, não tem perigo, o carro vai ficar estacionado ali muito bonitinho. Agora, a pergunta que eu tenho para você é: o que você está esperando para decidir ainda esse ano? O que você está esperando para realmente tomar a grande decisão da sua vida? Nós temos um plano de negócios justo, simples, duplicado, uma empresa real, legal e ética pronta para você. Pronta para fazer com que você possa realmente construir a sua história dentro desse negócio. A empresa ainda te bonifica com algumas premiações, algumas vantagens. Quando você é um top seller, um top vendedor da empresa, você tem a possibilidade aí de adquirir produtos com descontos incríveis, tá? Até 70% de desconto. Por quê? A empresa pensa na base. A empresa pensa em você, que faz esse negócio na rua, de porta em porta, realmente levando até as pessoas a transformação, levando até as pessoas esses produtos de altíssima qualidade que nós temos. Então, a pergunta que eu tenho é: o que você está esperando para tomar a sua decisão? O que você está esperando? Há 4 anos e meio atrás, quando nós tomamos a nossa decisão, eu estava exatamente numa situação financeira bem delicada. Pessoal, os meus amigos do Facebook aqui, muitos não sabem, né, dessa história, mas realmente nós estávamos numa situação financeira bem delicada, 3 meses de aluguel atrasado, faltando algumas coisas, inclusive dentro de casa, tá? E quando essa oportunidade chegou para a gente. Só que ela chegou de uma maneira muito inusitada. Ela chegou através de uma pessoa que não era nosso amigo nas redes sociais, não conhecia a gente através das redes sociais, pelo menos nós não o conhecíamos, tá? Não era contato do WhatsApp. E ele chegou no nosso Facebook, no Facebook da Amanda, e só colocou assim: eu tenho uma oportunidade para vocês. Tá aqui meu Zap. Essa foi a frase que transformou a minha vida. Essa foi a frase que me fez tomar a decisão, junto com a minha esposa, de pensar assim: eu tenho nas minhas mãos uma oportunidade. A partir de hoje, você começa a pensar o seguinte: todas as pessoas que você disse não para uma oportunidade, naquele momento, você poderia estar fechando as portas para a oportunidade da tua vida. Eu não fiz isso, eu decidi ouvir. Sabe por quê? Ouvir não tira pedaço. E nesse ouvir, você pode conhecer algo capaz de transformar a tua vida, como foi a minha. Eu saí de 3 meses de aluguel atrasado para hoje morar muito bem, graças a Deus, de frente para a praia, numa das cidades mais incríveis do Brasil, que é Cabo Frio, no Rio de Janeiro, onde eu nunca imaginei na minha vida estar vivendo o que eu estou vivendo.
quantas viagens nós já fizemos através dessa empresa, quantos sonhos a gente já não está realizando através dessa empresa e podendo proporcionar para o nosso time a mesma coisa, podendo proporcionar para as pessoas que acreditaram na gente essa mesma transformação. Hoje eu dirijo um carro do ano e junto comigo, 14 pessoas do ano passado para cá também adquiriram o seu primeiro carro. Sabe por quê? Porque decidiram dizer sim para uma oportunidade. E vocês que são consultores da Profit, a partir de hoje, coloquem na cabeça de vocês uma coisa. Esqueçam a frase que diz assim: o não eu já tenho, vou apresentar esse negócio. Comece a pensar da seguinte maneira: eu sou sim que milhares e milhares de pessoas estão esperando para conhecer essa oportunidade através de mim, para entender a possibilidade de que, com baixo investimento, através de um sistema real, legal e ético, você pode transformar a sua vida. Então, assim como eu disse sim para aquele cara do interior do Alagoas, que eu tenho uma gratidão incrível por ele, Luciano Silva, meu patrocinador, agradeço de coração aquelas quase 4 horas que você passou numa chamada de vídeo me falando sobre esse negócio. Porque naquele momento você despertou em mim que existia sim uma possibilidade de eu mudar a minha vida. E daquele sim, hoje eu já pude ajudar milhares de pessoas espalhadas pelo Brasil inteiro, que também disseram sim para nós e decidiram empreender de forma feliz e lucrativa. Você que está conectado junto com a gente, você teve a oportunidade de conhecer uma empresa com infraestrutura, com logística e com produtos que estão no mercado há 35 anos. Você teve a possibilidade de ouvir o que esse mercado é capaz de fazer. E você teve a possibilidade de ouvir uma história real de alguém que estava precisando dar um passo real de transformação na vida. E daquele sim, eu consegui mudar a minha vida. Eu convido você hoje a dar esse mesmo passo, a acreditar que é possível e dizer sim para a pessoa que está aí nesse exato momento no teu WhatsApp, te chamando para bater um papo, te chamando para te mostrar essa oportunidade, falando assim: ei, eu tenho uma oportunidade para você. Tá aqui meu Zap. Esse sim pode sim transformar a tua vida. Meu nome é Diego Figueiredo. Sou Red Diamond nessa empresa que eu não tenho só carinho, eu amo de paixão falar desse negócio, porque foi a ferramenta que transformou a minha vida. E todos vocês que estiveram hoje conectados junto com a gente, fiquem cientes que o sim de vocês pode ser a abertura de portas para milhares de outros sims, para que muitas e muitas outras famílias possam ser transformadas. Tamo junto! Uma semana abençoada! Sabe por quê? Novembro só tá começando. O ano ainda não acabou. Ainda temos aí quase 2 meses para você poder fazer do teu ano de 2021 um ano sensacional. O ano de 2021 ainda pode ser do jeito que você sempre sonhou. E o que é melhor? A tua ceia de Natal pode ser ainda mais recheada, ainda mais completa, ainda mais próspera, se você tiver a oportunidade e a coragem de dizer assim: sim, eu aceito fazer parte dessa transformação. Vem com a gente, vem viver o extraordinário, porque aqui na Profit é justo. Tamo junto, pessoal. Um forte abraço. Fiquem todos com Deus, vocês aí do Facebook. Gratidão por estarem conectados junto com a gente. Vamos para cima. Vamos, porque o ano ainda não acabou.